Outra mira. Outra aqui, ó, caso dê ruim. Barrica essa porta do grande do meio, perdão. Aqui, ó. Ah, não, não, pode deixar que eu barrico. Scanning. Reloading! Mano, é só ficar olhando as câmeras, velho. Já matei o do plant. Ó, o plant tá aqui, ó, guys. Nossa, cadê? Cadê? Eu vou ficar de 12 essa porra. Eu vou botar o 64. Ah, é, desceu a escada redonda. Sensor activated. Tem uma escada redonda. C4, alguém faz a C4. Boa. Ó, tem um corredor embaixo já. Vai aí na sua mira, Carlão. Vai na mira, fica na mira. Fica na mira. Tô aqui, tô aqui. Tomou nas costas, mano, tá indo bom. Não, tá sapão, sapão. Deploying sensor. E tem um cara no corredor ainda, guy. Onde tá, onde tá? Depois de. Morri! Caraca. Claro. Vex, olha as câmeras, olha as câmeras. Aí entrou, entrou em bomba, entrou bomba, entrou bomba, entrou bomba. Tá, no... tá na da mira. Onde tá esse Flores que matou todo ele mundo? Tá aqui, ele tava aí, ele tava aí. Ele tava indo. Tá vendo o bomb? Op 4, last operator standing. Calma aí. Ai, ai. Lá na mira do Carlão. Foge pra cima. Ah, falou! Ele dronou! Ele dronou! Ele dronou! Ele puxou o drone. Ele tá no vídeo. Opa, olé! Olé! 10 seconds. Não, Gregor, não, não. Pra onde eu vou? 5 seconds left. Nossa, a gente. Ah, o cara foi louco.